Vamos abrir essa bodega. Todo mundo fecha o comércio aqui, Vavá? É tradição de fechar. Na hora do almoço. Na hora do almoço. Sempre é normal aqui, sabe? Eu acho que isso é muito inteligente, sabia? Todo mundo descansar um pouquinho depois do almoço. Descansa, vai dar uma relaxada e depois abre tudo de novo. E rende mais a parte da tarde, né? É. Aqui tá gostosinho. É, aqui Vavá, é... tu vai contar a história ou eu preciso perguntar? Conta a história pra você. Conta a história, porque você falou que é quantas gerações de... Eu sou o sexto Vavá. Sexto Vavá. Deixa eu colocar minha bolsa aqui, porque eu acho que eu fico mais tranquilo. Pode ser aqui? Não atrapalha? Deixa eu só botar isso aqui. Isso, arrume aí do jeito que é. Vamos lá. Chegar algum cliente, você pode atender também, que nós filma. Vamos lá, né? Isso. Vou pegar meu chapéu. Você é o... Ah, isso, um chapéuzinho é bonito também. Então, sexto. Sexto Vavá. Quer dizer que há seis gerações aqui, mas é o mesmo tipo de comércio? Em 1830, 1840, chegou a Inharia Felipe Santiago Chianca. Felipe Santiago foram dois irmãos que vieram daquela, o lado do, da Itália, não é? Eram cacheiros viajantes. Por isso a história da a roda simboliza, da frente da bodega, simboliza muito. Eles tinham uma carroça, será? Tinha uma carroça, não é? E lá eles transportavam. E eles transportavam. Olha, vou traduzir o que ele tá falando. É o preço da cachaça que esse moço aqui tá querendo comprar já. Qual é a marca da cachaça? Serra Preta. É boa? É boa. De Alagoa Nova. É. Então depois a gente fala da cachaça. Quanto é a cachaça? 10. Só que você fez várias vezes, eu não sabia se era 20 ou 30. Aí, tá meio cara, né? Eles chegaram aqui, não é? Nós moramos ali naquele casarão dos escravos. Foi propriedade de Leopoldina Chianca. Aquele que a gente filmou, que agora que é o solar. O solar José Rufino pertenceu aos Chiancas. Ah, é? Né? Embaixo era a loja de Leopoldina Chianca. Loja, o que será que vende? De aviamentos. Aviamentos. Aqui em Areia, no período colonial, existia muita loja de tecidos, aviamentos, né? As máquinas daqui, essa pertenceu à minha mãe, aquela outra também. Fora a coleção de máquinas que ela tinha. Aqui eu já vi em vários lugares que a gente foi, tinha essas, tem essas máquinas manuais, né? É, porque de fazer roupa, fazer, né? Antigamente tinha muito isso. Ah, agora, os primeiros que chegaram, você sabe o que, que eles vendiam? Tem alguma informação? Vendia tudo. Se vendia tudo porque aqui. Porque não se produzia aqui, Não né? se produzia. Então, assim, se vendiam tudo. E eles viviam de cidades em cidades, como os ambulantes da nova geração, né, vendendo esses materiais de bacia, de tecido, de o que aparecesse, eles iam vendendo, né? Então, meu pai adquiriu essa casa daqui, foi uma herança deixada para meu pai, uma briga, viu? Foi uma briga para... Ah, tá, mas então esse comércio aqui é do seu pai e depois passou para você, então, foi. Tá. Aí meu pai faleceu, sou professor de geografia. Você é professor de geografia? Sou professor de geografia. Deixei a geografia para tomar conta, para virar cachaceiro profissional, né? Aí virei cachaceiro profissional aqui dentro da bodega. E tá dando certo? Rapaz, tá... Tô levando a história do meu pai com muito orgulho, né? Faz quantos anos você tá aqui? Vai fazer 6 anos. 6 anos. 6 anos, né? Eu transformei o que antes era um simples banquinho, umas prateleiras aqui, se transformou na bodega do Vavá, em homenagem ao meu pai mesmo. Como é seu nome completo? Meu nome é João de Menezes Chianca. E cadê o Vavá no nome? A origem do meu pai. Ah. Os Valfredos. E os Alfredos na Itália, né? Boa parte, se você pesquisar, da família Chianca, é Valfredo e Alfredo. Ah, e tá era certo. E esse nome foi dado a meu pai, Vavá. E aqui era uma bodega, aqui, só que mais simplesinha. Mais simplesinha, né? Onde ficava um banquinho que ele sentava para receber os amigos. Mas tinha tonel aqui, que ele ia servindo do tonel na garrafa, nada, da pessoa? Tinha nada. Tudo engarrafado? Era tudo engarrafado, do mesmo jeito que a gente faz hoje, em garrafa, vai... Com rótulo e tudo? Não, sem rótulo, sem nada. Com rolha. O pessoal diz, vamos na casa de seu Vavá comprar cachaça. Então aqui se transformou
o ponto de referência da cachaça e da rapadura. Ih, cadê a rapadura? Tem aqui também? Ah, agora que eu tô vendo. Todas essas rapaduras já aqui, meu pai já trabalhava, né? Então, esse material aqui que você tem é de engenho... São engenhos produzidos aqui. Da região? Da região. Então tá. As cachaças são produzidas normalmente aqui na cidade de Areia e em outros locais próximo à Areia também, como a Lagoa Nova, como eu mostrei para ele, a cachaça, a Lagoa Nova é praticamente divisa de Areia, né? Uhum. E agora, você tem a cachaça com sabores. Ah, eu fui... Seu pai tinha isso? Não. Não, eu viajei para o norte, conheci um pessoal lá em Araguaína, naquela região da divisa de Araguaína com Couto Magalhães, ali do norte. O norte da Paraíba? Não, norte mesmo. Do Brasil? Brasil. Brasil. Conheci um camarada lá que ele começava a fazer umas misturas de fruta, de erva. Eu falei, rapaz, um dia quando eu chegar em Areia, eu vou fazer isso, né? Meu pai, foi a época que meu pai partiu para o Novo Oriente. Meu pai era maçom, por isso Novo Oriente. Não é a maçonaria, a maçonaria. O Salão Nobre é em homenagem a seu Vavá. Então, quando você entrar na maçonaria, no Novo Oriente, vai ter lá Salão Nobre, Valfredo Chianca, seu Vavá. Legal. Agora, eu queria que você falasse de cada sabor. Vamos lá. E aí eu fui criando. Qual foi o primeiro, você lembra? Primeiro foi a descontrolada. Já começou descontrolada. Descontrolada, cuidado. É isso aqui? Se sua mulher vai se curar, e os homens se levantam tudo. Bodega do Vavá. Né? Então, o que é a descontrolada? A descontrolada é, vixe, essa é qual? Descontrolada, desorientada, destrambelhada. Essa cura, frieira, pereba, remela nos olhos, empinha e enxanha. Picheira, bicho de pé e fastio. Tintiqueiro, calo seco, moco, caduquice, pito frouxo, entalo e solitária. Então, essa cura tudo. É? Essa eu gostei. Então essa... Agora você certamente não vai falar qual a fórmula, né? Porque senão seus concorrentes vão fazer. Exatamente. Mas fala alguma coisinha que tem. Na verdade, ela é feita com a rapadura quente que sai do engenho, não é? Junto com a cachaça e algumas especiarias. Fale uma. Vamos dar um exemplo. Uma típica aqui do Nordeste. Uma típica do Nordeste, a canela, não é? A umburana. Umburana. O cajueiro roxo e assim. Legal, já tá bom, já gostei. É? Xixi de jumento, xixi eu gostei de... desse aqui também. Aí o que foi que aconteceu? Eu falei, eu tenho que criar alguma coisa que chame a atenção do meu cliente. Lógico, chamou, é? Já chamou. Aí eu falei, rapaz, eu vou... Em uma região nossa daqui se faz o xixi de cabrito. Que é lá em Araruna. Então eu vou criar uma que chame a atenção. Então foi criado... O xixi de jumento, mas o xixi de jumento não se toma em copo. Se toma em? Pinico. Aff, Maria, não vou falar o que eu tô pensando. Então. Rapaz, mas e tem nego que toma ainda? Toma. Olha, pelo nome olha, xixi... É do dinheiro, vê se prata do povo, porque eles vão me dando aqui, eu vou botando aqui. E esse pinico... Aff, Maria... Então assim, pra você tomar, tem que tomar uma dose no pinico. E é tradição aqui você chegar e tomar uma dose no pinico. Uma dose é uma dose, uma né? Uma dose, bota aqui, gente, ó. Tá até melado, olha. Tá até amarelo. Tá até melado. É urina mesmo, mas bota aqui dentro, ó. Isso aí só depois que o caboclo já tá emendado, já assim, tá, umas pingas que toma, tá, né? Já tá, a primeira ele nunca vai tomar aí não, a né? A primeira ele nunca esquece. E serve pra que esse xixi de jumento? Então, esse xixi foi uma criação. Peguei a ideia, me lembrei logo de minha mãe, que ela tinha um pinico debaixo da cama. Porque a banheira era longe, né? Naquela época não existia nem banheiro, era um buraco. Era um buraco, pegava... Buraco, sim, né? É. E eu me lembro que ela, era cada cuspida que ela dava, porque minha mãe já tinha 80 e poucos anos, ela já tava de cama, aquela coisa. E eu me lembro que eu olhava assim, ela, pei, aquele catarro bem verde, sabe, bem gostoso. Deu até, gostoso. Deu até água na boca. Essas cachaças são mais caras, essas especiais, não? Não, não, elas são... a ideia da bodega foi transformar a cachaça em algo mais degustável. Porque se eu oferecer uma cachaça pura pra você, ou pra alguma menina aqui que ela chegar, ela não vai querer. Não vai ter atrativo, não, né? Não vai ter atrativo. Então, assim, foi criado as cachaças aromatizadas. Exemplo, Gabriela, cravo e canela. Ótimo. Essa é gostosa. Essa é tradição. Atrai, né? Atrai. Atrai. Cravo e canela. Rapadura com pimenta é a conhecida puta que pariu. É. É a conhecida puta que pariu. Beijo no chibio. Beijo no chibio. Beijo no chibio. Ó.
Olha a frasezinha. Cada uma tem uma frase diferente. Ótimo. É, passei a boca e gostei. De quê? De quê? Um cheirinho bom. Beijo no chibiu. Eita. Tem mais uma ali pra cima que você não falou. Tem. Aí a outra vai ser a... Vai testando. É... Cachaça boa, danada. Qual? Suvaco de puta. É? É feito com um genipapo. O genipapo é fedorento. É fede. Mas quando você coloca na cachaça, se transforma num grande licor, que é o licor de genipapo. É? Sim. Ah, essa deve ser gostosa. Gostosa. É. E lá em cima... A outra é a jabuticaba. Ah, jabuticaba. Pensei que fosse jurubeba, pela cor. É a jabuticaba. Jabuticaba. É. Aí a gente foi criando e foi transformando. Você não sabe se você tá aqui no carnaval, você não sabe se tá no São João ou em nada, né? É uma coisa meio bucólica assim, meio fantasiosa. Bucólica e estrambólica. É estrambólica, então assim é. A bodega é isso. Escuta, é o cliente. Mas ela pode vir, pode aqui, vir. Vai. Eu posso filmar vocês? Vai aparecer no YouTube, pode? Não? Eu sou meio tímida. Não, mas eu não vou entrevistar, só vai aparecer a imagem. Certo. Tá bom? Tá bom. Olá, pessoal, tudo bem? Oi, tudo bem? Uma rapadurinha. É, ele tá procurando um doce de leite cortado. Vocês vão encontrar... Olha, hoje a casa, como hoje é o dia da Nossa Senhora da Conceição, que é a padroeira da cidade, vocês vão encontrar lá na panificadora, porque a casa do doce tá fechada, mas a panificadora lá, ele tem um standzinho da casa do doce. Ah, joia, tá certo. Viu? Obrigado. Tá bom, muito obrigada. E aí, de nada, sejam bem-vindos, viu, pessoal? Ah, obrigada. Gostei da sua decoração ali em cima, viu? Pronto, então a decoração da bodega é isso daqui, essa coisa meia... É originária mesmo, né? O tecido lembra muito as casas de fazenda que vende das fazendas, chita, das chitão. Chitas, não é? Vamos mostrar mais, vamos ao sabor, porque cada um tem uma história, né? Tem uma história diferente. Então nós temos aqui, ó. É, cada uma foi surgindo e foi levando. Você que bola as frases. Não, essas frases já existem, elas são frases nordestinas. Ah, que você adaptou ao cheiro, né? São ditados populares do Nordeste mesmo. É um exemplo de um ditado popular que você vai ver. É... Se apanhar na rua, apanha em casa também. São as frases de manhã, onde estão ali, todas nas placas. Ah, tá ali. As frases de manhã. E essas frases são bem... Sua mãe falava isso pra você? Ah, falava demais. Ela era bem... dura com a gente assim. É. Aquelas frases, ó, não fez mais do que sua obrigação, era uma frase que ela dizia sempre com a gente assim. Não acho que tá ganhando ponto comigo porque não fez mais que a obrigação, é isso. É, então você vai... E eu fui colocando essas frases aqui, né? O pessoal foi gostando, as cachaças foram surgindo aos poucos. Esse aqui eu gostei, né? Nordestino, como é que é esse aqui? Nordestino já nasce formado, a arte de dar cheiro no cangote. Já nasce formado. Escuta. Vem cá, guerreiro. Hoje tá fazendo o que aí? Quem é? É um cliente ali, ó. Esse daqui é pagodeiro. Pagodeiro? Não quer aparecer? Daqui, cachaceiro. Não quer aparecer. Não quer farda. Ah, tá de farda. É. Tá bom, você não vai pedir pra você cantar um pagode aí. Então aqui, ó. Cada uma peça dessa, ó. Tem história. Tem história da minha família. Tudo da sua família. É. Ah, mas você não lembra dessas coisas, né? Ferro de passar. Não, eu peguei minha mãe na máquina. É. Peguei na máquina mesmo. Você é muito novo, quantos anos você tem? 48. 48 tá novo. É. Embora pareça menos, né? Então assim, eu peguei minha mãe ainda fazendo roupa pra gente assim, não é? Escuta, eu quero que você faça agora propaganda. Como é que a pessoa chega aqui? Da Cidade de Areia? É. Então vamos lá. Vai pro mundo inteiro isso, hein? Pessoal, você quando chegar, você vai chegar em João Pessoa, quer vir para a Cidade de Areia, então você vai ter dois destinos, ou vir para Campina Grande, né? Ou você vem pela BR-230. Vai passar por Campina Grande, Esperança, até chegar em Areia. Chegando em Areia, o centro histórico da cidade, onde compreende 440, em média, residências tombadas pelo Patrimônio Histórico Nacional, você vai encontrar no coração da cidade a Bodega do Vavá. Então é muito fácil, é aquela coisa, é um bequinho, você pode observar que é um bequinho. Sim, é né? Bem estreitinho, né? Bem estreitinho. Você aqui. Você aluga aqui, o que é? Não, aqui é da família. É da família, pertence a meus pais que já partiram, né? E é um bequinho onde você encontra cachaça, você encontra rapadura,
você encontra essa diversidade de deu o telefone de aromas, né? Então você pode entrar no Instagram. E vai ser bem contar bodega underline do underline Vavá, bodega do Vavá, né? Lá você vai ter todos os vídeos que nós fazemos com os clientes. Legal. A gente brinca com os clientes também aqui, né? O pinico, o caneco, o cabaço. O cabaço tá até pendurado ali. O cabaço é esse aqui. É, o cabaço tá pendurado ali. Né? A menina o cabaço deixou... tá intacto ainda, hein? A menina deixou o cabaço dela pendurado ali. Ficou. Então você chega aqui e você vai ter isso. É um ambiente bem simples, uhum, né? Ele foi criado nesse sentido mesmo, de deixar você mais à vontade. E você degusta, você compra cachaça, né? Você fica no centro, observando o centro da cidade, né? E a gente direciona você para todos os locais que a cidade tem. É guia turístico também. É. A gente não é só o dono daqui, mas a gente direciona você para você se sentir bem na cidade e areia. Então a ideia dessa da bodega sempre foi, meu pai sempre fez isso, deixar você bem à vontade na cidade e areia. Então a ideia da bodega é essa. Chegou em areia, bodega do Vavá. A bodega mais enfeitada da cidade e areia. É. A primeira e a mais enfeitada da cidade de areia. Ô Vavá, o que dá pra melhorar aqui em areia? Rapaz, é o turismo. O turismo, nós já fazemos um trabalho bem interessante aqui na cidade de areia. Nós somos parceiros de muitos espaços aqui em areia, né? Mas muita coisa tem que ser mudada. Sinalização turística é um exemplo. Uhum. Né? Ter agentes de turismo na nossa cidade, também isso tem que ser referência. Guia, né? Guias para orientar os turistas, então isso é necessário que haja aqui, uhum, né? Com certeza. Porque eu achei bem preservado até, em vista do que eu vi em outros lugares, tá bem preservado o patrimônio. A areia preserva. Né? E bonito. Bonito e as cores, as cores deixam mais a cidade mais atrativa. Com certeza. Né? Beleza. E seus planos? Os planos agora é expandir, né? A cachaça do Vavá, ela já vai para alguns locais do estado da Paraíba, né? Esse dia estava lá em Portugal fazendo um merchan de uma cliente que passou aqui e levou para Portugal. Então isso é um prazer. Então é expandir. Então você envia pelo correio? Enviamos, né? Tá. Deixamos em alguns locais também daqui, né? E a gente, o que você quiser, a gente faz. E fazemos também as cachaças saborizada de acordo com o cliente. Legal. Que eles querem, né? Beleza. Ô Vavá, eu não bebo, mas eu acho que eu vou ter que experimentar o xixi do... Do jumento. Do jumento, cara. Pronto. Aí, é assim, você vai botar, depois você filma eu tomando. Ok. Mas... Quer um pinico mesmo? Eu vou ter que tomar no pinico, rapaz. Agora, peraí, deixa eu ver se isso aí tá limpo. Eu vou lavar, hein? Ah, bom. Você vai lavar, mas lave com bastante água e sabão, viu? Vou lavar. Tá acabando, tá acabando. Tá por pouco. O que ele quer medir a luz? É, não, ele vai comprar cachaça pra levar pra... Você tá botando um álcool aí? É. Mas o xixi do jumento não é forte? Ó a frasezinha, ei, tu tá na bodega do Vavá, arrocha o pinico, porque esse vai ficar na história. Vai mesmo. Deixa eu ficar aqui que a luz é melhor. Vamos lá, né? Não tá aí. É. Mas bote assim muito pouco que eu vou molhar a sua língua, tá? É só pra dizer que... Isso. Então é. Vamos lá. Ó a cozinha do xixi. Gente, a cor é de xixi mesmo. Ó. Cara, eu não vou beber isso aí nunca. Não. Mas agora tu vai filmar. Vem cá. Segura aqui, ó. Tá no foco? Tá. Gente. Precisa apertar não, né? Não precisa, não tá filmando já. Chico Abelha não bebe, mas eu não poderia deixar de experimentar o xixi. Vou experimentar o xixi do jumento, rapaz. Tô aqui tomando coragem. Não, me bota com mais valor esse negócio, deixa de confusão, rapaz. Mas é bom. É docinho. Agora quando o jumento mijar, eu vou ficar ali embaixo pra pegar. Cara, obrigado. Gostoso mesmo. É gostoso. Tu bota um açúcar aqui, né? Faz umas misturas aí, gostoso. É, tá vendo? Dá pra homem e pra mulher tomar também. Vavá, obrigado, viu? Parabéns. Eu que agradeço demais a vocês e volto sempre à areia. A areia sempre agradece a vocês. Beleza. Depois você vai lá no canal pra ver. Vou com certeza. Legal. Cadê? Eu falei pra você que era pouco. Eu não consigo beber mesmo, não. Eita. Pode entrar, gente. Pode entrar. Parou a filmagem, Vavá. Pronto. Você tem umas coisinhas. Quem tem ainda agora é com as meninas aqui. Ei, olha o que tá com a minha mão. Só dois dias.
Eu acho que lula enorme, não é? Tem. Você só tem um tipo de rapadura? Será que você peguei a melhor rapadura que existe? É. Tá, quanto isso aqui? R$4. Olha. Escuta, o... Mas, cobre tudo junto, deixa eu pagar, cara. Não. Ah, bicho. Você não tem a batida, não, né? Tem, olha. Ah, tem? Eu quero a batida. Ah. Aqui. Não é isso? É. Mas vem aqui direto, não vem? Vem. Ô, Vavá, então, você não falou disso aqui. Vamos explicar o que é a batida, porque tem muita gente... Eu não sabia o que era isso. Na realidade, existe vários... Não, mostra. Existem vários processos, né? Desde da cachaça até os produtos derivados da cana-de-açúcar. Isso daqui é uma das etapas da... Do açúcar. Antes do açúcar e da rapadura, né? Então se chama... Batida. A batida, que é a massa da rapadura temperada com cravo, canela e erva doce. Ah, é temperada? É a massa mais mole. É a massa mais mole. É a massa mais mole da... Beleza. Ele pagou já? Já pagou, já tá tudo certo. Então tá, deixa eu pegar minha bolsa aqui, senão vai ser caro pra mim. Vai tomar uma banho de chuva. Boa, chuva boa. Obrigado, Babá. Valeu, meu amigo. Chuvinha boa. Já pegou as coisas? Já. Pronto. O que tá esperando? Só você. Então vambora. Gente, tá chovendo no interior da Paraíba. Olha que beleza a chuva.